E aí, jovens, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal, eu sou o PH e é mais um vídeo do Uno. Agora são as trocas dos amortecedores traseiros. O vídeo anterior foi os dianteiros, né? Então agora vamos concluir o trabalho fazendo a troca dos traseiros, beleza? Então já se inscreva no canal aí e bora pro vídeo. Então, pessoal, eu vou soltar aqui 3 parafusos primeiro, tá? Ô, Milady, dá uma licença aí, Milady. 3 parafusos. Esse e aqui também do freio de mão. Cara, do freio de mão eu acho a chave 10. Aqui é 15 e aqui é 19. Vamos soltar, tirar esses 2 parafusos. Soltar aqui. Aí a parte de baixo da torre vai estar solta. Aí lá em cima, lá a chave 19, lá dentro do carro, a gente solta ela, aí a gente consegue tirar A diferença entre o novo e o velho não é só na estética, tá? Você pode ver que tá judiado mesmo, né? Ó, o novo. É a pressão. Ó, vou empurrar aqui, com a mão só é meio complicado. Vou apoiar na parede lá, ó. Não consigo. Tô fazendo força e não consigo. Agora, ó o velho. Ó. Viu? A diferença. Ó. Ó, não tem pressão nenhuma, ó. Ó. Olha isso. Ó o barulho, ó. Tá vazando já no retentor, certo? Mas olha como tava estourado, destruído. E você que assistiu o vídeo anterior, você viu a troca do amortecedor dianteiro, certo? Quem não viu, clica aí em cima que vai estar o link. Está faltando alguma coisa aqui se você comparar, né? Pensa bem, o que tá faltando? Ó, tá faltando a mola. Por que não tem a mola aqui no amortecedor traseiro? Na verdade tem, mas não fica no amortecedor. O Uno, na traseira, é fecho de mola, tá? É uma mola diferente, então ela não é em espiral. Ela não fica na torre de amortecedor. É uma mola só. É um conjunto de molas, na verdade. Vou tentar mostrar pra vocês aqui. Tá vendo? Essa é a mola. Liga de uma roda a outra do carro. Bem diferente, né? Eu não tinha mostrado pra vocês aqui onde que eu soltei, né? Então é aqui em cima, dentro do porta-mala, tá? Eu não mostrei porque meu porta-mala tá cheio de coiseira dentro, é uma bagunça, então eu acabei não mostrando. Mas fica aqui, esse aqui é o coxinho. Ele tá com uma gambiarra aqui de fita isolante, só pra segurar a capinha aqui, ó, que ela fica soltando. Então eu coloquei fita isolante pra ficar com mais pressão e não sair, entendeu? Então vamos agora pro processo inverso, que é a montagem. Vocês viram aqui que eu tive um pouco de dificuldade para colocar o cabo aqui do freio de mão. Por quê? Porque essa mola aqui tem muita pressão. Eu não quis soltar lá no meio do carro, soltar o freio de mão ali, o cabo do freio de mão, para poder colocar. Senão ia ter 2 serviços, né? Ir lá, soltar, colocar aqui e depois apertar lá de novo, né? Regular lá de novo. Então eu fiz isso, eu acabei comprimindo a mola aqui para encaixar o cabo aqui numa fissura que tem aqui na torre aqui para você encaixar. Quis evitar trabalho, mas mesmo assim dá um pouquinho de trabalho. Mesmo assim você consegue dar um suador ainda mais hoje que tá fazendo 37 graus aqui, cara. Não tá fácil não. Mas o trampo em si é tranquilo. Agora é só, vou apertar aqui esse parafuso e os dois e só montar a roda.
Pessoal, eu já baixei o carro. Agora eu vou dar um aperto final aqui na torre, tá? Com a Allen 6 e a chave 19, tá? Coloco aqui, ó. Prendo ela aqui e confiro o aperto, ó. Pessoal, já terminei. Só vou agora colocar a roda no carro e baixar o macaco, beleza? Se gostou do vídeo, já deixa um like aí. E também para ficar por dentro de outros vídeos nossos, do Uno ou até de outros carros, se inscreva no canal aí e ative o sininho, beleza? Até o próximo vídeo.